de maquiagem? Pois é, então no vídeo de hoje eu trouxe algumas diquinhas, na verdade alguns truquezinhos pra salvar a sua vida naqueles dias que você tá corrida ou aquele dia que você deu uma mancadinha aí na sua maquiagem. E antes de você conferir as diquinhas que eu trouxe pra vocês, eu já adianto que esse é um vídeo em colaboração com vários outros amigos youtubers e também estão com vídeos recheados de diquinhas e truquezinhos de beleza que a gente tanto ama. Agora chega de papo, bora lá conferir esses truquezinhos? Então, o primeiro truquezinho é pra você que tem cabelo oleoso ou que tá naquele dia que precisa sair na correria e não dá tempo de lavar o cabelo. Então, você vai usar a maisena como shampoo a seco. Gente, é muito simples. Se você tem aquele potinho com vários furinhos, é até melhor na hora de ir aplicando. Mas se não tem, faça como eu fiz e uso o pincel, claro, tira o excesso ali antes e vai aplicando assim um pouquinho na raiz dos cabelos e massageando com os dedos, gente, sempre com os dedos, tá? Vai massageando, massageando, massageando e aí você vai ver o seu cabelito ficando mais soltinho e vai dar pra você sair tranquilamente naquele dia. A outra diquinha muito legal é pra você que tá ali fazendo a maquiagem, opa, acabou o pó translúcido. E agora? Você pode usar a maisena como pó translúcido. Claro que sem excesso, porque a gente sabe que o pó translúcido na hora do flash, da foto pro flash, pode estourar. Então passa ali bem devagarzinho e tal e vai amenizando a oleosidade da pele. Super funciona. E na mesma pegada do pó, você pode usar a maisena para amenizar a cor do pó que você passou em excesso ou do contorno ou que você escolheu ali de repente uma cor errada. Então você pode aplicar o seu pó, o seu bronzer, o seu contorno e em seguida aplicar a maisena e ir fazendo ali até conseguir aquela tonalidade que você deseja. Dá muito certo também. E o último truquezinho muito incrível é pra você que ama batom mate e tem muitos batons cremosos, até porque, né, a gente tá na onda aí do gloss, do batom cremoso, mas muitas pessoas, muitas meninas ainda não abriram mão do batom mate. Então, se você quer transformar o seu batom cremoso em batom mate, é muito simples. Inclusive, eu fiz com esse aqui que eu tô usando, esse roxinho lindo. É muito simples, você vai passar o batom normal e em seguida com o pincel você vai dando leves batidinhas com a maisena e vai apertando com a boca mesmo, assim, pra aderindo, né, pra maisena ir aderindo ali a sua cor de batom e ele vai ficando mais sequinho, vai ficando mate, gente. É muito incrível, parece mágica. Ah, eu falei que era a última, mas segura essa. Essa aqui sim é uma boa dica. Pega um potinho, guarda um pouquinho de maisena aí no seu cantinho, assim você não vai precisar ficar indo na cozinha toda vez que você for usar maisena. Que tal? Então foram esses meus truquinhos com maisena. Se você conhece algum truquinho com maisena ou algum outro truquinho de beleza que queira compartilhar, deixa aqui nos comentários que eu vou amar saber. Gente, sério, eu adoro truquezinhos de beleza porque salvam muito a nossa vida, né? Eu espero muito, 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 muito que vocês tenham gostado do vídeo. Antes de fechar, já deixa o joinha do amor aqui pra gente ficar muito feliz. E se ainda não é inscrito no canal, se inscreve também pra gente ficar ainda mais feliz em ter você aqui, tá? Então é isso, um super beijo